Ser pró-europeu não é nem pode ser renunciar à busca de alternativas. Neste momento temos que nos concentrar nesta decisão. Nem aceitar um pensamento único, nem ceder à inevitabilidade do que foi decidido pelas instituições em Bruxelas. Sabe, porque foi ontem discutido na Comissão Parlamentar, que a solução da Caixa Geral de Depósitos era a preferida deste Governo, mas no tempo que tivemos para a negociar não foi possível implementar. À cabeça da lista das 7 ilegalidades apontadas está o incumprimento das regras europeias e nacionais. O documento sublinha a imposição, segundo o qual apenas pode ser subconcessionado 1/3 dos serviços de uma rede nacional. Neste caso, estava prevista a subconcessão de 100% das atividades das empresas. E nós estamos satisfeitos de, ao fim destes 30 anos, podermos reafirmar aqui a nossa vontade de permanecer e continuar a animar o projeto europeu.